Salve, salve, rapaziada! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Seja muito bem-vindo ao canal. Hoje a gente vai encontrar o estandarte secreto na tela de carregamento da semana 10. Galera, esse estandarte secreto tá lá no Lago Vazado, onde vai acontecer o um evento agora, no final dessa temporada, da temporada 8. Então, é lá. Eu vou estar mostrando a localização exata da onde está esse estandarte. Galera, não se esqueça de se fortalecer, se inscrevendo, deixando o seu like, compartilhando. Tamo junto, falou e é nóis, parceria grande!